Oxi. Ah, já deu rolo já com esse moleque, tá? Oxi. Já deu rolo já. Deixa eu ver. Não conheço ele não, mano. Você não tá ligado quem esse moleque é? Quem? É o inimigo do punheta já. Mentira. É sério. Vida de homem. Qual o nome dele? É o Fimose. É Fimose. Não tô zoando. Não, peraí, realmente é Fimose? É Fimose. Ai, que inimigo do planeta é o Fimose, velho. Ai, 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 eu amo o João. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o João. Pra gravar aqui comigo, eu trouxe um grande amigo meu, Cachorro. Fala aí, mano. Fala, galera, beleza, que é o Cachorro. Vamos pra esse minigame aqui insano, mano. O bagulho é louco. Né, mano? O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Fala rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Guys, deixa eu só mostrar uma parada pra vocês. Aqui no meu inventário, essa faca de mais ou menos 7 mil reais, essa luva, 4 mil reais, né, na Steam, mais outra luva, mais Fire Serpent, mais algumas outras facas. Vou estar sorteando aqui pra quem utilizar o carro receba esse mês, né? Receba, luva de pedreiro. Qual que é o problema? Cara, nem 30% do número de pessoas que já utilizaram o cupom receba ainda não preencheram o formulário. Então preencha um formulário, rapaziada, pelo amor de Deus, mano. Se você utilizou o cupom receba, preenche o formulário, que a principal vantagem do cupom são os 40%. Então você já começa aproveitando aqui no site. A segunda maior vantagem é você participar dos meus sorteios, que ninguém no Brasil faz nem metade dos sorteios que eu faço. Então preenche o formulário e usa o cupom receba. Você já usou o cupom receba? Preenche o formulário. E se usar duas vezes, pode preencher duas vezes? Pode. Se eu usar 15 vezes, posso preencher 15 vezes? Pode. Não pode ficar dividindo, tipo, ah, vou depositar 5 dólares, vou depositar, sei lá, 5 vezes 1 dólar pra preencher o formulário 5 vezes, não, é sacanagem. Eu sei que tem muito pobre, coitado, que assiste meus vídeos e não tem dinheiro. Aí eu vou te cortar. Mas preenche aí, guys, de verdade, não perde tempo não. Vamos lá, eu tenho 5.035 CSGO Netcoins, mais 5 mil de bônus points. Eles me deram esses 5 mil bônus points, esses outros 5 mil eu depositei com receba 500 dólares, com receba dá 40% de bônus, vira 700 dólares, 700 dólares dá 5 mil. 35. Eles me deram esses pontos de bônus, daí é um XP que você vai ganhando. Você vai abrindo caixa, fazendo contrato, essas coisas. Aí você ganha esse XPzinho e pode abrir essas caixas aqui. Enfim, depois a gente vê isso daqui. Guys, começarei hoje pela caixa do Lula Molusk. Uma caixa que tem itens interessantes, tem inclusive ali uma Fire Serpent. Tem muito item bom. Vamos abrir uma. Aí, não, mano. A Alp seria da hora, a Fire Serpent, não preciso nem falar. Aqui não foi legal. Vou abrir mais uma. Caraca, véio, me ferrei. Eu tô meio tenso porque, diferente dos últimos vídeos, essa grana foi o que depositei. Aproximar do profit, mesmo assim eu fico tenso porque, porra, dá pra, né? Se eu já conseguisse com um saldo que eu depositei, tava bom. Então, ó, vou abrir mais essa, se não der bom, já vou trocar de caixa. É assim que eu jogo com o meu money. E aí vocês vão aprender algumas estratégias minhas. A primeira estratégia é essa, viu? Que a caixa não tá boa no dia. Tchau, mano. Muda. Vou abrir a minha caixa, mano. Eu vou abrir a minha caixa. Vixe. Cara, eu comecei mal, mano. Eu tô na bad aqui, velho. Os primeiros 1000 pontos aí foram pro lixo. Foram pro lixo, literalmente. Ó, pra tirar a zica, eu vou fazer um contrato de troca. Fica calmo, ó. 250 pontos. Vamos ver se a gente reduz o prejuízo. Caralho, só me fudeu mais. Elon Musk. 10, de uma vez. Ah, mano. Aí me fudeu, hein, rapaz. Cara. Eu vou tacar ali o contrato, mano. 900. Não, não é possível que eu tô tão na merda assim, cara. Juro. Não é possível. Hyperknife. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ó, aquela história de vocês assistirem aqui como eu jogo pra seguir a estratégia, cancela, que agora eu vou meter o louco. Porra, vai tomar... Mano. Cê é louco, mano. Ô, eu ripei, velho. Ai, cara. Caralho, fudeu, Gui. E agora fodeu, filha da puta. Ah, caramba, Tilória me salva, velho. Vai ver umas imóveis. Ó, o meu dinheiro que eu depositei, eu ripei praticamente.
Era só ficar paradinha, velho. Se não vem duas Butterflies Crimson Web, acabou o jogo pra nós, velho. Acabou mesmo, não tô de troll. Acabou e acabou mesmo. Nossa, F. Isso é, só Desert Eagle Hand Cannon. Dá pra abrir uma do Olof, uma do rápido aqui, ó, sem enrolação. Caralho, hoje eu tô na bosta, mano. Cê é louco, 3 minhas. Meu Deus, mano. Quanto que eu tenho? 3.500. Pô, vou com tudo ou nada, mano. Isso é inacreditável, velho. Isso é inacreditável, mano. Isso é inacreditável, papai! É isso que é inacreditável, papai! Esqueça! Meu Deus! É isso que é inacreditável, meu amigo! Ah, foda-se também essa porra! Quanto que tá custando o bagulho? Cadeira ruim da porra! 1.800 dólares! Ah, esquece, rapaziada! Eu depositei 700, paizão! Aí você me deixa de boa! Meu Deus! Nossa, eu podia até tentar meter o louco aqui, mas... Porra, aí seria loucura demais! Não! Isso, nossa, aí não tem disponível. Vou pegar então uma lore. Foda-se, douradinha, lindinha. Meu Deus do céu, guys. Ó, pura cagada, não façam isso, mano. Não façam isso porque é loucura, velho. Meu Deus, que loucura. Nossa, fiquei maluco, velho. Ó, Butterfly Lore. Tomara, mano, que venha Field Tested. Minimal era difícil. Se vem Field Tested, tá safe. É uma das facas mais bonitas do game, cara. Do game. Chegou a faquinha. Tá bem desgastada. É de verdade? Nesse caso, eu tô ligando pro valor dela, mano. Tudo bem, se viesse o GTA, você já tá muito mais, né, bonitinha, gostosinha, lindinha. Mas foda-se, cara. Ó, não tem nem disponível no mercado da Steam. De tão cara. Nossa, tá linda demais, velho. Caralho, mano. Agora que eu vi que eles voltaram um pouco de saldo, a Butterfly Lore não é o mesmo valor da Butterfly Gamma Doppler. Eles tornam, né, a diferença ali do valor. Tipo, o que que eu posso fazer, mano? Eu posso ou tentar um upgrade. Um upgrade não seria uma má ideia, cara. Ou seria? Ou eu tento um upgrade ou abro uma caixa de faca, velho. Mano, eu vou abrir a caixa de faca. O preço tá quase o mesmo, velho. Mano, o item que vier eu vou sortear. Falei. Espero não me arrepender. Tudo bem, tá tranquilo. Já pensou, eu falo e vem, sei lá, M9 Lore. Aí eu ia ter que sortear, né? Fazer o quê? Vocês estão reclamando muito que eu só tô sorteando pra quem usa cupom e lero lero e blá blá blá. Daqui é tanto lero lero. Então, ó, essa M9 eu vou sortear pra todo mundo que não tem condições de depositar, né, nos meus sites parceiros. Como eu não tenho preconceito com pobre de merda. Mas que sempre tá acompanhando o canal. Então eu vou fazer o seguinte, guys. Ó, vai até o meu Instagram, eu vou postar um stories. Quem respondeu o meu stories com a palavra receba, eu vou escolher alguém aleatório. E essa pessoa aleatória, eu vou mandar a baioneta. Mas, ó, tem que me seguir no Insta. Se não me seguir, eu não vou enviar. Então segue lá. Eu tô preparando, já disse, né, semana retrasada, mas ainda tô bolando, porque vai ser um sorteio muito grande, muito grande mesmo. Um sorteio lá no meu Instagram. Vou vendo skins, talvez algumas outras coisas. Então já segue lá no Insta. Vou estar também criando conteúdo um pouco mais frequente, mostrando o meu dia a dia. Então segue aqui, ó, cachorro com 337. Vou escolher alguém aleatório, vou chamar na DM, vou pedir o trade link. E essa pessoa vai receber a baioneta. É a Forest, né? Forest DDPAT. Tá chegando já. Vamos esperar. Caraca, mano. Que dia, velho. Que dia. Que sorte. É isso aí, rapaziada, ó. Essa é pra quem seguir lá no Instagram, tá ligado? E essa daqui vai ser mais uma skin pra quem utilizar o cupom receba. Então usa o cupom receba. E se você usar o cupom receba, pelo amor de Deus, não deixa de ser besta. Preenche o formulário. Porque, mano, virou o mês, eu posso fazer sorteio qualquer dia. Lembrando que hoje é o último dia do mês. Preenche o formulário. Receba, pai. Receba, caralho. O cara da luva de prender é o melhor de todos, graças a Deus, pai. Tamo junto, guys. Valeu. Aqui no canal Cachorro 1337. Só lembrando, 2 vídeos novos todos os dias. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Tamo junto, valeu. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Fá.